Vascaíno aqui de Martins, tudo bem? Passando aqui rapidinho para deixar aquelas notícias de tudo que está acontecendo no Vascão. Antes de qualquer coisa, dê um like, se inscreva no canal, comente e compartilhe esse vídeo para os seus amigos vascaínos. Galera, vamos falar aí do jogo do Vasco, né? Sexta-feira vai estar aí enfrentando o Operário, certo? Ingressos, essas coisas, quem vai falar é o nosso amigo Mauro Bremer. Fala, rapaziada, tudo bem? Mauro Bremer aqui. Dois recados importantíssimos. Primeiro, Vasco e Palmeiras, Palmeiras e Vasco hoje, sub-17, primeira partida da final, às 21h30, com transmissão ao vivo pelo Sport TV. Então, torcida vascaína, você está convocado hoje para acompanhar a nossa base forte em busca desse título inédito para nós, beleza? Segundo recado, ingressos esgotados para o jogo contra o Operário na sexta-feira. Casa cheia, São Janu vai estar bombando. Vamos lá em busca de mais 3 pontos, em busca dessa vitória importantíssima e subir cada vez mais para o topo da tabela. Beleza? Tamo junto. Segue o jogo. Mas o jogo tá aí sexta-feira em São Januário. Espero que lote. Espero que a torcida vá lá, compareça, apoie o time. Você entende? Que nós precisamos ganhar do Operário. E vamos pra cima do Operário, né? E o Vasco vai ter uma... Tô olhando minha cola aqui rapidinho. O Vasco vai ter um desfalque aí, né, do Gabriel Dias. Ele teve uma lesão. Lesão acho que foi meio séria, tá vendo? Então ele vai ficar fora, tá vendo? Então agora a gente vai ter que botar outro jogador no lugar dele. E todos os jogadores vão fazer o que é possível e o impossível para ganhar do Operário em São Januário e deixar essa torcida, porra, ensandecida, feliz da vida. E aí também ontem saiu as notícias aí da... Às vezes eu não quero falar de política, porque, porra, nego fala, porra, Aquiles, você xinga muito, né? Teve um presidente aí do Vasco, um presidente aí, não é o presidente Salgado, não, tá vendo? Que, porra, tu xinga muito, mas não tem como xingar, meu irmão. Não tem como xingar, você tá vendo? Não tem, porra, a gente acaba tendo que xingar mesmo, você tá vendo? Porra, porque vocês só fazem merda, você tá vendo? Vocês só fazem merda. Vocês são uma cambada de tudo mentirosos. Vocês entraram, né, na presidência do Vasco falando um monte de mentira, ainda continua mentindo, e as máscaras estão caindo toda hora. Agora vocês vão ver aí o grande, inenarrável, segundo vice-presidente Osório, falando aí numa declaração que o Ed vai colocar, que vocês já viram, né? Pô, falando que o Vasco ia usar os 70 milhões, né, durante o ano, ia sanear as dívidas devagar, curto prazo, você vendo, pá, aquele lenga-lenga-lenga de sempre daquele vice-presidente, conhecidíssimo no RJTV, vários vídeos, falando conhecidíssimo na política do Brasil, você vendo, pô, vários vídeos no RJ, é só procurar, vocês vão achar, você vendo, e é esse cidadão aí que tá falando aos quatro ventos, você vendo, é o porta-voz dessa gestão de merda, dessa gestão lixo do caralho, tá? Ele é o porta-voz dessa porra toda que tá acontecendo. Então ele agora saiu aí ontem, né? Foi um disse-me-disse danado, que eles gastaram 70 milhões em 3 meses, entendeu? E por quê? Estão se garantindo que o sócio estatutário vai aprovar, né? Vai aprovar. Muita gente está dizendo que já está aprovado, entendeu? Que, porra, eu não votei ainda. Então, o meu voto é não. Eu voto e o meu grupo vai votar não, entendeu? Vai votar não, entendeu? Então, eles estão se garantindo no dinheiro dos 120 milhões que vai entrar da 777, entendeu? Que é para trazer time, fazer um time galáctico, entendeu? Eu repito, eles são mentirosos. Você confia? Você confia? Eu não vou falar os YouTube passador de pano, não, esses pela-saco, entendeu? E não vou falar os baba-ovo da gestão, que a gente conhece alguns. Não estou falando desses caras, não. Eu estou falando você, sócio estatutário, que, porra, que quer o melhor pro clube, que quer o Vasco sendo campeão, que você quer o Vasco, porra, pegando as suas crias da base, entendeu? Porra, para lá fazer as crias subirem pro time, para a Série A, pro primeiro time profissional, entendeu? Para brilhar. E se um dia for vendido, vender por milhões, entendeu? Ou vocês querem isso que tá aí? Isso que tá aí, né? É vender jogador barato, entendeu? Porra, comprar jogador que não joga, entendeu? Pô, tudo errado. Pegaram um dinheirão, botaram no jogador aí nesse palácio. Nada contra o palácio, cara. Não tem nada, nem, porra, não tô falando do jogador, podia ser outro, entendeu? Pegaram um monte de dinheiro e contrataram um cara que não joga. Um cara que só não joga. Então, irmão, o sócio estatutário, preste atenção nessas mentiradas que essa gestão lixo, essa gestão de merda, tá, essa gestão de safado, tá apresentando para vocês.
dizendo que a 777 vai resolver tudo. Vai sobrar 120 milhões. Eu quero ver botar essa folha salarial como o Jorge, a Zózua, esse rapaz aí que puxou uma cadeia aí. Esse maluco aí que puxou uma cadeia, que andava com... que é esse cara aí da 777. Ele falou lá, que quando teve aqui, não, nós vamos jogar de, porra, com o mesmo saco. Porra, irmão, para. Cara, porra, sócio estatuário, preste atenção no que esses lixos estão entubando em vocês. Agora, o que pode acontecer? O Vasco não ter salário para pagar os jogadores, e aí você sabe qual vai ser a história, né? A gente tá aí no G4, porra, lutando, de repente vai começar a atrasar salário. Porra, tem o Vasco, e além de tudo, o Vasco tem dinheiro. Né? Tem as receitas aí que tá jogando no Maracanã, São Januário cheio, tá aí o sócio torcedor aumentando. Eu peço a você, torcedor do Vasco, se associe ao Vasco, ajude o Vasco, que a gente vai precisar ajudar o Vasco, porque essa gestão lixo do caralho, só faz é fuder a vida da gente, o sossego da gente. Quando parece que tá tudo bem, eles vêm e fode a paciência da gente. Fode o dia do Vascaíno, a semana do Vascaíno, com essas notícias aí escrotas, mentirosas, tá? Que eles contam um monte de mentira pra você, torcedor, pra você, sócio estatutário. Então, irmão, é isso que eu falo pra você. Pense bem antes de votar sim pra essa porra dessa 777, porque isso daí, na minha concepção, tá tudo aí, tá aí pra todo mundo ver, essas mentiradas, porque eles falam as coisas e depois você pega os áudios aí, vídeos, eles falando que, porra, tudo ao contrário do que eles falaram. A mentira tá aí na cara de vocês, agora vai de vocês querer acreditar que essa gestão quer alguma coisa boa pro Vasco, ou que eles querem que o Vasco, porra, fique aí nessa, que venha falir, porque eles estão pensando é neles, Então, galera, eu passando aqui rapidinho, só pra dar essas notícias, porra, isso aí já foi falado pra caramba ontem, eu não vou ficar aqui falando disso não, porque eu já enchi o saco, eu já tô muito puto com esses filhos da puta, essa gestão lixo do caralho, e eu não vou ficar perdendo meu tempo falando desses merda não, Então, galera, é o que eu falo pra vocês, não deixe de se associar, torcedor do Vasco. Se associe, associa. Você que não é sócio, quer ser seu sócio estatutário, se associe como sócio estatutário, se associe como sócio torcedor. Acredite na instituição. Não acredita nessa gestão. Acredite na instituição. Então, galera, eu não tenho nenhum problema de falar. Eu falo mesmo, falo mal desses caras, mas eu falo pra vocês, vocês têm que ser sócios, vocês têm que ajudar o clube, têm que comparecer, têm que apoiar os jogadores, porque eles vão precisar. Valeu, galera. Queria deixar um agradecimento aí pros meus anunciantes, que é o Doce Fefa, do meu amigo Júnior, o Big Lar, Praça Seca, do meu amigo Henrique, e a Pedra Rara, que vende granitos, mármores, do meu amigo Sandro. E tá chegando mais aí, mais anunciantes aí, que o Ed vai apresentar pra vocês. Queria deixar também um agradecimento pra XN Academia, que fica ali na Teodoro da Silva, 944, Teodoro da Silva, 944. Quer dar um treino, ficar fortão, Dá um pulo na XN. Ou ainda ali na Barra da Tijuca, do meu amigo Xande Negão. Galera, é aquilo que eu falo pra vocês. Siga o Fala Vascaíno nas redes sociais, segue o jogo, tamo junto e presta muita atenção no que eu vou falar pra vocês. Pô, com essa mentirada toda, Isso aqui é Vasco. Segue o jogo. E o Vasco não vai queimar 70 milhões em uma semana. Nós temos um planejamento orçamentário. Esses 70 milhões foram planejados para serem gastos ao longo do ano. Claro que tem um desembolso maior agora no início para quitar as questões atrasadas. E depois o Vasco finalmente vai ter um planejamento de fluxo de caixa adequado para cumprir as suas responsabilidades. Isso vai permitir com que qualquer funcionário do Vasco, seja atleta de futebol, seja os funcionários administrativos, tenham absoluta certeza do seu recebimento em dia a partir de agora. O restante dos 70 milhões, a alocação é no custeio do clube e nós vamos estar discutindo com a 777 eventualmente alguma coisa relativa a investimentos no futebol. Esse dinheiro, importante lembrar, entra para o Clube de Regatas Vasco da Gama, daí a importância da parceria, da confiança da 777 em nós. Esse dinheiro não está entrando na SAF, está entrando no Clube de Regatas Vasco da Gama, será gerido pelo Clube de Regatas Vasco da Gama com muita responsabilidade e a prioridade é o funcionário e a certeza que a gente vai ter um ano organizado, tranquilo, sem sobressaltos com a questão de fluxo de caixa, que é uma surpresa, quase que um milagre no Vasco da Gama, se você for olhar os últimos 10, 20 anos para trás.